singela, doce e pura. Maria de José, Mãe terna e escolhida, és Mãe leal da fé. Seu nome é Maria de Deus. Maria Santa e Fiel, cantemos. Maria Santa e Fiel, ensina-nos a viver como escolhidos. Olhos voltados para o céu e por ele construir a nova vida. Mais uma vez, Maria Santa e Fiel, Maria Santa e Fiel, ensina-nos a viver como escolhidos. Voltados para o céu e por ele construir a nova vida, a nova vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria Santíssima, salve Maria Santíssima. Aprendamos com Maria a ter os olhos voltados para o céu, mas aqui nessa vida, viver conforme a vontade de Deus, sermos homens e mulheres novos, que transmitem a presença de Deus. Essa graça, quando estamos em comunhão com Deus, é uma consequência, é consequência. Olharem para nós e falar: olha, aquela pessoa reza. E muitas vezes, né, até aquela pessoa reza o terço. Aquela pessoa é mariana, porque percebe nos sinais, na postura, na maneira como responde, na maneira como interpela, que é uma pessoa mariana. Peçamos a graça nesse santo terço de aprender com Maria a viver como escolhidos, como nós cantamos. Ensina-nos, Mãe, a viver como escolhidos. Eu sou Paulo Pereira, missionário da Canção Nova, e tenho a graça de estar nessa Escola de Maria também com vocês, aprendendo a ser filho de Deus, a ser escolhido. Que bom rezarmos juntos, quero acolher você que está em casa, no trabalho, mas que está aí ligadinho na TV Canção Nova, já pronto, com o texto na mão, para vivermos esse momento de intimidade com Maria. Eu quero acolher também centenas de irmãos que estão aqui na Ermida Mãe Rainha. Que bom ter vocês aqui, muito bem-vindos, diversos grupos, né? Estão passando pela Canção Nova e vamos viver esse momento de graça no colo da Mãe. Já vivemos aqui, já estamos em clima de oração, né? Já tivemos um momento de oração aqui que nos preparou para viver esse momento também com Maria. E que bom ter cada um de vocês aqui, que bom podermos rezar o Santo Terço, descansar no colo da Mãe, recuperar as nossas forças. Seja bem-vindos. Sempre bem-vindos à Canção Nova. Fala também para o irmão que está do seu lado aí: bem-vindo. Eu vou rezar por você hoje. Você que está em casa também, aproveita. Seu filho está lá no quarto, não quer rezar, vai lá, fala para ele: filho, eu vou rezar por você o Santo Terço. Vem rezar comigo. Convide. Mas fala: olha, que bom, vou rezar por você. Vamos rezar uns pelos outros. Do meu lado, Padre Helenildo, direto de Cuiabá. Padre, a bênção, muito bem-vindo, que alegria rezarmos juntos. Eu vou rezar pelo Senhor, pelo seu ministério, pela vocação do Senhor. Uma boa tarde, Deus abençoe, Paulo. Rezarei também por você, mas rezarei pelas intenções do seu coração. Rezarei por você que está aqui na ermida, aqui na chácara. Rezarei por você que está em casa e nesse momento rezará o Santo Terço conosco. Como o Paulo já fez menção, aí na sua casa, no sofá, em outro espaço que você estiver, pega o seu terço para juntos podermos rezar, clamando aos céus pela intercessão de Maria. Já quero antecipar
esse momento, um momento de muita graça na tua vida. Também acolho o Renilson e o Kleuber. Hoje nós temos um teclado aqui, né? Verdade. Fortíssimo. Uma bênção. Muito bem-vindo, meus irmãos. Que bom ter vocês conosco. Que bom, uma alegria estarmos aqui. Rezarei por vocês. Rezarei também por você, Paulo, pelo Kleuber, também pelo padre. Esse povo lindo que está aqui, por você que nos acompanha pela TV Canção Nova. De fato, não é? Nós estamos nos braços daquela que nos ensina a viver como escolhidos. Ela é nossa mestra. Ela é. Que bom estarmos juntos nesse momento para rezarmos com Nossa Senhora. E padre, Maria é professora e ela ensina por gotas. O senhor traz hoje uma novidade para nós, né? Um lançamento. Queria que o senhor falasse um pouquinho desse livro, porque já vamos interceder também por esse livro, por todas as pessoas que serão alcançadas por aqui, pelo conteúdo que o senhor coloca nele, pela experiência que o senhor vai levar essas pessoas, que com certeza mudará a vida de muitos irmãos. É isso mesmo. E tudo aquilo que nós missionários fazemos tem sempre como objetivo a evangelização. E esse livro aqui, Gotas de Sabedoria dos Santos, é um lançamento que eu estou lançando recentemente. São 365 santos num único livro. Nossa Senhora! São 365 frases para meditar todos os santos dias. São reflexões diárias, mas aprendizados para toda a vida. Imagine você começar o seu dia refletindo a partir de um pensamento de alguém que é amigo de Deus e está no céu. Esse livro vai lhe auxiliar no dia a dia a ser um homem sábio com a sabedoria divina, a sabedoria dos santos. E ó, adianto, você não vai encontrar nenhum santo nesse livro que não era devoto de Maria e que não rezava o Santo Terço. É, vale a pena fazer esse destaque. É impressionante quando a gente estuda sobre a vida dos santos e como foram 365 santos, então eu precisei estudar bastante, ler e tudo mais. Todos, sem exceção de ninguém, sendo redundante nas palavras, para dizer que todos os santos, uma coisa que é particular, são devotos de Nossa Senhora. Logo, a gente já pode concluir. Quem quer ser santo é indispensável ser devoto de Nossa Senhora. Amém. Então nós já estamos num bom caminho, né, padre? Quero louvar e bendizer a Deus por esse livro, padre. Lógico que eu vou querer um também, para poder rezar com os santos, né? E poder interceder, justamente porque, como o padre disse, nós missionários nos dedicamos à evangelização. E esse livro vai alcançar muitas pessoas, né? Às vezes encorajando, às vezes dando uma palavra ali de sabedoria na hora certa, mas quantos irmãos e irmãs serão alcançados pela leitura desse livro? Então eu quero colocar nesse texto, já rezando por esse novo meio de evangelização que é o livro Gota de Sabedoria dos Santos. Também quero rezar, padre, pelo aniversário da Bruna Grigório, da Paraíba. Ela está aqui? Está ali, uma salva de palmas para nossa irmã. Maravilha! Deus abençoe! Também rezar pela Jane Gangá e família que está aqui conosco. Rezo por todos vocês. Gratidão pela Romaria Anual da Diocese de Luziânia, Goiás. Está aqui a Romaria? Aô, Glória! Os goianos aí! Santuário de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja Deus! Hoje também é aniversário de casamento, 18 anos, do Sancler e da Valquíria. Está aqui conosco? Uma salva de palmas para os nossos irmãos. Também tem os filhos, a Maria, o José, a Maria Clara, o José Antônio e a Maria Isabel. Estão em peregrinação. Louvado seja Deus por essa família abençoada. Pelos peregrinos de Brasília, especialmente os membros da família Barros. Cadê os peregrinos de Brasília? Louvado seja Deus. Muito bem. Rezo por todos vocês. Padre, o senhor também tem algumas intenções. Se o senhor puder colocar algumas, por favor. Queremos rezar aqui por Esmeralda. Está aqui presente, Esmeralda. Deus abençoe. Rezando por você. Queremos bem dizer a Deus, olha só aqui, Saulo, Paulo, bolsa de ouro de 50 anos de Thales Isaura, olha só, rapaz. Louvado seja Deus. Está presente aqui? Lá no fundo. Vamos aplaudir, porque isso é um grande testemunho. Deus abençoe. Você tem quantos anos, Paulo, de casado? 5 anos, eu faço em novembro, padre. Então daqui a 45 anos vai poder celebrar também. Eu quero chegar lá. Deus abençoe, é um grande testemunho. Eu quero chegar nos 50. Queremos rezar também pela cura de Tereza e também da Flávia de Brasília, que luta contra o câncer. E ação de graças pelos 65, 69 anos de
Leinha, ela está presente, eu estou acompanhando aqui. Rapaz, Deus abençoe. Vamos saudar com a salva de palmas. Deus abençoe. 6.9, Deus abençoe, viu? Também, padre, eu quero acolher um grupo que veio a pé lá de Paraisópolis, Minas Gerais. Cadê o grupo? São 35 pessoas, você está representando, né? Então tem um grupo que está peregrinando a pé, depois vai para Aparecida, né? Então louvado seja Deus, Deus abençoe vocês. E quero acolher todos, né? Vamos interceder uns pelos outros, como já colocamos no início. Após colocar as nossas intenções, vamos descansar o nosso coração. O que entregamos para Maria está nas melhores mãos. Não vos preocupeis. Acaso não estou eu aqui que sou tua mãe? Então por que esse coração agitado? Vamos descansar no colo da mãe, vamos restabelecer as nossas forças no colo de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Hoje nós vamos contemplar os mistérios luminosos, a vida pública de Jesus. E no primeiro mistério nós contemplamos o batismo de Jesus no Jordão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós. No segundo mistério, nós contemplamos o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. No terceiro mistério luminoso, nós contemplamos o anúncio do reino e o convite à conversão. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. No quarto mistério luminoso, nós contemplamos a transfiguração de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe Rainha, rogai por nós. No último mistério, nós contemplamos a instituição da Santa Eucaristia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. No final do nosso santo texto, vamos agradecer Maria. Lembre no dia de hoje pelo menos algo de bom que aconteceu com você. E louve a Deus por essa graça. Vamos agradecer a nossa mãe. Infinitas graças vos damos, soberana rainha,
pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre, tomai-nos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Onde você se encontra neste momento, se prepare para receber a bênção. Você que está aqui na ermida, você que está em casa, receba a bênção de Deus pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sobre vós, sobre a vossa casa, sobre a vossa família, sobre as intenções do vosso coração. Desça e permaneça a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado, Padre. Obrigado, Ministério de Música. Todos vocês que vieram, sempre muito bem-vindos. E você que acompanhou. Deus abençoe. Que bom rezarmos juntos. Faço um convite rapidinho. Amanhã, 10h30, vamos rezar juntos o Terço das Sete Dores de Maria, lá no meu Instagram. Amanhã, 10h30 da noite, vamos rezar o Terço das Sete Dores. Viva Nossa Senhora! Viva! Maria Santa e Fiel, ensina-nos a viver como escolhidos.